Bem, pessoal, hoje é domingo, é dia de vaca atolada, que é a costela com mandioca. Bora? Bem, galerinha, aqui está a costela, olha só. Essa aqui é a costela que a gente vai fazer. Bem, tá aqui sete alhos. Bem, pessoal, eu costumo triturar o alho bem triturado nisso aqui, entendeu? Eu corto, coloco aqui, trituro. E aí, pessoal, olha só como é que fica o alho triturado. Aqui, ó. Maravilha, hein? O ideal é ficar assim. Bem, galera, tá aqui o alho. E aí, pessoal, eu uso metade de uma cebola. Olha só. Olha só. Bem, pessoal, dou uma dourada na cebola e no alho, entendeu? Deixa eu dar uma dourada. Bem, vamos colocar ela aqui no fogo aqui agora, né? Olha só. Vamos dar uma dourada agora. Bem, pessoal, sal é a gosto, pessoal. Mas eu uso, geralmente, eu uso bastante sal. Uso uma colher dessa aqui, ó, de sal. Para 2 kg de costela. Bem, pessoal, também eu uso também um pimentãozinho, pessoal. Aqui, ó. É. Pimentãozinho faz uma diferença boa. Ó, esse aqui de pimentão já tá bom demais. Não precisa pôr muito pimentão. Então dá um sabor para mim, na minha opinião, dá um sabor muito legal na comida ou em qualquer coisa que você for fazer. Bem, pessoal, os temperos que eu uso, cominho. Bem, pessoal, os temperos que eu uso, aqui é o coentro ralado. E o cominho também. Bem, pessoal, deixo cerca de 5 minutos, 10 minutos para pegar o tempero, entendeu? O tempero entranhar na costela e dar aquele sabor legal no final. Bem, pessoal, aqui, né, já deu um cozimento. Só vou dar mais um pouco de cozimento para ficar mais molinha. Quando tiver no ponto, tiver mole, aí você coloca a mandioca, né, e você vai pegar todo o sabor da carne, colocar na mandioca, vai ficar 10. Bem, galerinha, agora vamos colocar aqui a mandioca, entendeu? Já tá cozidinha, vamos colocar a mandioca e vamos cozinhar por apenas uns 20 minutos para a mandioca ficar derretendo, hein? Bem, galerinha, aqui tá o segredo aqui, ó, para terminar o cheiro verde. Isso aqui vai fazer uma diferença, hein? Tremenda. Bem, galerinha, tá aqui finalizada a costela, é só desmanchando aqui, ó, na panela. Top demais, hein? Bem, galerinha, agora para finalizar, um cheiro verde. Olha só, cheiro verde. E aí, tá pronta a nossa costela. Olha só aqui, ó. Vamos experimentar aqui.